Merhaba, Moçambique. Alô, Moçambique. Meu nome é Joaquim Calão. Vivo em Ankara, capital da Turquia, há 4 anos. Terminei meu mestrado agora em Estatística na Universidade da GTP. GTP é uma boa universidade. Qualidade excelente, professores excelentes. Sobre a Turquia, é um bom país. Aconselho a quem quiser visitar a Turquia que venha, pois não é um país árabe, como muitos pensam. É um país moderno que não perde a sua cultura. A população gosta de ajudar principalmente aos estrangeiros. Para quem quer continuar com os seus estudos superiores, aconselho a fazer a application das bolsas de estudo para a Turquia pelo Turk Bursary para fazer mestrado, doutorado ou licenciatura, pois são bolsas excelentes. Eu vim para esse programa e estou feliz mesmo. Para o nosso governo, eu peço que abram uma embaixada cá na Turquia, pois as relações Moçambique-Turquia estão cada vez mais fortes e para que essa fortificação continue, apelo à abertura da embaixada. Para estudantes moçambicanos, que continuem a estudar com muita força e não se esqueçam de aplicar para as bolsas de estudo na Turquia. Em breve volto a Moçambique, pois existe muito para trabalhar para Moçambique e é com essa missão que eu volto para Moçambique, mas também não gostaria de perder as minhas relações com a Turquia, pois a Turquia é um bom país e é um país com grande potencial de desenvolvimento. Então, o que aprendi cá e o que vou levar para Moçambique, gostaria de continuar a trabalhar. Para todos os moçambicanos, votos de sucesso e Moçambique sempre à frente. Obrigado.